E a equipe econômica do governo prevê queda do produto interno bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país neste ano. A estimativa representa os impactos da pandemia do coronavírus na economia brasileira. A equipe econômica do governo estima que o PIB, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país, deve ficar negativo em 4,70% este ano, contrariando a previsão anterior feita em março, que era de crescimento de 0,02%. Esses são os primeiros impactos do novo coronavírus, que geraram a redução e até mesmo a paralisação de atividades no país, modificando o cenário econômico. Já para o Índice de Preço ao Consumidor Amplo, o IPCA, que mede a inflação do ano, a previsão do governo é de que feche o ano de 2020 em 1,7%. Os dados são do Boletim Macrofiscal da Secretaria de Política Econômica de Maio. Ainda de acordo com os números do boletim, a expectativa é de que o PIB do ano que vem. Cresça 3,20%. O estudo está considerando que o isolamento social no país termine em 31 de maio e que os gastos extras sejam até dezembro, prazo de duração do decreto de estado de calamidade pública. Para a equipe econômica do governo, será preciso disciplina para equilibrar as contas. A intenção é de uma disciplina fiscal intensa para que esses gastos sejam temporários, sejam contidos em 2020, é, que a gente, que eles não se espalhem dentro do possível, dentro do controlável, para anos à frente, para 2021, 2022.